Bom, agora nós vamos para o nosso quadro Corpo em Movimento. Você vai conhecer um treino dinâmico para melhorar o seu condicionamento físico. Quem vai passar esse treino é a Cristiane, que vai apresentar para você o seu novo espaço. Ritmo e Força, academia para elas. Vamos conhecer? Boa tarde, Cristiane. Corpo em Movimento. Oferecimento Clínica Sample, Odontologia Estética. Cocipa é cooperativa, é hiper, é pra você. E Sintegra Surgical Science, a tecnologia que você espera, muito mais próxima do que você imagina. Boa tarde, Maíta, estamos de volta. Agora endereço novo, casa nova, tudo mais amplo. Vem conhecer, espero vocês, hein, mulherada? Esse espacinho é todo seu. Hoje eu vou trabalhar o Muay Thai, essa luta incrível. Como eu direciono para o público feminino, então eu faço algumas adaptações, tá? Muay Thai é uma luta tailandesa, que hoje eu vou ensinar só um pouquinho, hein? Quer conhecer mais? Vem comigo. Primeiro nós vamos aquecer, tá? Vamos começar com polichinelo. Bora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos para a sequência de corridinha no lugar, mão no chão e saltou. Eu quero que você eleve a perna. 10 vezes, mão no chão e salta. Vamos lá? Começa, meninas! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos agora para uma sequência de abdominal. Top, ó. Perninha cruzada em círculo. Elas vão deitar, subir e bater a mão uma na outra. Eu chamo isso de estrelinha. Bora começar, meninas? Na contagem bonita, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos agora entrar no Muay Thai. Você é destra ou você é canhota? Isso vai interferir na sua base, sim. Se você é destra, sua direita vai ficar para trás. Se você é canhota, ela vai para frente. Essa base. Guarda alta. Jab é o golpe que sai que a perna está à frente, direto a que está atrás. E junto com esses movimentos, nós vamos dar ajoelhada. Ok? Bora começar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos agora para outra etapa. Eu quero movimentos cruzados. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 10. Trocou, joelho, ok? Vamos lá, meninas, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora para mais um. Eu quero movimento de tipi. Então, ó, a base, subiu a guarda, frente, voltou, frente, voltou, só que aí você acelera, ok? E a da frente você só joga pra frente, ok? Bora lá, vai! 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E como eu sempre brinco ao final dos treinos, por hoje é só, meninas. Gente, muito obrigada, um ótimo sábado. Maíta, beijo pra você. Até o próximo, hein? Saudação, Muay Thai, meninas! Os, valeu! Obrigada, Cristiane, pela participação. Parabéns pelo seu novo espaço. E você aí de casa, viu só? Através dos movimentos do Muay Thai,
você pode fortalecer, você pode queimar calorias. Tudo de bom, façam atividade física. A gente vai para um rápido intervalo e eu volto já.